Estão controlados os incêndios que atingiram reservas ecológicas e de preservação ambiental aqui na nossa região durante a semana passada. Laís, o incêndio, a Laís está acompanhando esses fatos, né? O incêndio lá da Serra de São José, ele durou 5 dias, né? Já tem aí uma atualização do total da área que foi atingida? Boia, as informações, né, dão conta de que são 800 hectares mesmo de terra degradada por conta desse incêndio, mas a boa notícia é que o incêndio já foi controlado no fim da semana passada, né, na sexta-feira caiu uma chuvinha lá em São João del Rei, ali na região, e ajudou a apagar o resto, né, fazer o rescaldo, né, o resto de fogo que ainda tinha. Então já está controlado, a equipe de bombeiro não está mais lá no local, só mesmo os brigadistas do IEF tomando conta de tudo, mas já está controlado. Um outro incêndio que também está controlado, foi que a gente mostrou aqui na semana passada, foi em Ibitipoca. E, né, parecendo com o de lá de São João del Rei, uma chuva também ajudou, né, esse combate que estava sendo feito pelos bombeiros, por esses brigadistas. Então, uma chuvinha ajudou muito. Inclusive, choveu granizo lá em Ibitipoca e essa chuva ajudou a controlar o incêndio. Então, graças a Deus, está tudo bem. E lá em Ibitipoca, de acordo com a administração do parque, não chegou na área de preservação ecológica, viu? Ficou só ali no entorno, né? O incêndio queimando cerca de 12 hectares de terra, Boia. Oh, que beleza. Obrigado, Laís, pelas atualizações. Você vendo ali que a chuvinha ajudou a resolver o problema por lá.